tirar foto quando tá filmando. Não pode? Não pode? Uma bicha solta na escola. Tá bom. Ah, ela ficou de cabeça pra baixo. Ô, diz um oi pra câmera. Tchau. Tamara, tem que tirar foto da minha mulher aí, rapaz. Desculpa. Viu? Não. Ela apareceu e tampou toda a imagem. Oi, cara. Você tá filmando, né, seu porno, mano? Vai, eu não filmei de você, não. Ainda. Não me bate. Aí, ó, aqui, ó. Vira um pouquinho pra direita. Ih, não pegou a mãozinha dela. Mas parece um nenenzinho. Olha o tamanho do beijo. Tu vem me limpar aqui, ó. Que assim, ó, baby. Que assim, ó. Quero. Lembra esse trem aí, baby? Não adianta colocar a mão, ó. Limpa da sua. Ó, o umbigo dela bem ali, ó. É bem aqui o umbigo dela, ó. Ó. Aqui, ó. Ai, não quer ver meu dedo. Onde é meu umbigo? Onde é? É aqui. Eu acho. Raquel. Seu porco. Não. Tem que deixar. Ô, come ou ri. Ó, ó, que porquinha. Cadê seu 25 centavos, baby? Vai lá comprar balinha, cara. Por que eu, né? Judia e ainda fala pra mim comprar uma balinha. Então tá. Vamos lá, filho. Uhum. Que? Uhum. Ei, vai lá. Que quanto que ele foi? Não tá pegando, mano. Eu também já briguei com ele, mas... Briguei com ele. Vai dar passar só açúcar? É verdade, velho. Ô, quem botou açúcar nisso aí? É mesmo. Eles trocaram pelo açúcar. Eles não. Quem? Ah. Adivinha a cor. Adivinha a cor. Adivinha a cor? Ó, oh, olha a cor. Pra trocar açúcar em açúcar. Fazer que nem o Mr. Bean. Ô, raça, né?